Galera, eu venho através desse vídeo hoje agradecer a nossa parceira aqui do canal, a Tromult, que mandou esses produtos aqui pra gente. Vou estar mostrando um pouquinho mais deles hoje pra vocês. A Tromult, então, mandou uma camisa pra mim aqui, um mousepad que vou estar utilizando nos meus futuros vídeos aí. Em especial, esses três produtos bem bacana. Pra quem não conhece ainda, esse aqui é o TPI-03, né? Que é uma interface, então, de câmera frontal para aquelas multimídias ou MP5 que não tem entrada para a câmera frontal. A gente utilizando, então, essa interface, toda vez que a gente passar pela marcha ré e engatar qualquer outra marcha, a câmera frontal vai ficar temporizada por algum tempo. Se a gente estiver andando, então, na pista e quiser utilizar a câmera frontal, basta a gente dar uma piscada de farol aí, que então a câmera frontal vai ser acionada. É um produto bem bacana do Tromult aí para resolver então alguns problemas aí de câmera frontal. O cliente que deseja então instalar na mídia dele, esse TPI-03 vai resolver o nosso problema aí da Tromult. Eu vou até mostrar um pouquinho mais desse produto no nosso canal Alarme Fácil. Aqui também temos o TLC-01, que é um cancelador então de câmera de ré ou sensor de estacionamento. Eu tenho até um vídeo lá no canal, vou deixar linkado aqui em cima para quem tiver então no YouTube para poder assistir. Para aquelas câmeras de ré que ficam dando interferência nos carros mais modernos de hoje, a câmera de ré fica dando interferência, chuvisco ou fica oscilando a imagem e até os sensores que não funcionam, a gente pode estar então instalando esse cancelador aqui, bem fácil mesmo de instalar. No vídeo lá eu mostro como utilizar um capacitor de iodo, mas tem muita gente que tem dificuldade de utilizar, então. Esse cancelador é bem fácil de instalar, então vai estar resolvendo nosso problema de ruídos na imagem da câmera ou no problema do sensor de estacionamento. A Tromult também mandou, então, esse desligação, é o TSO00, né, uma desligação de entrada, bem fácil mesmo de instalar. Né? Ele vai estar desligando o nosso som com a chave desvirada. Toda vez que a gente abrir a porta, vai estar desligando o nosso som, evitando então roubo de carga. Eu vou estar mostrando também um pouquinho mais a instalação desse produto também lá no nosso canal Alarme Fácil, né? Mas é um produto bem bacana e bem fácil mesmo de instalar, né? bem prático mesmo. Esses então foram os produtos que nossa parceira aqui do canal Tromult mandou pra gente. Futuramente vou estar fazendo outros vídeos, então, mostrando a instalação e aplicação de cada um deles lá no canal Alarme Fácil, né? E também convido para vocês conhecerem os outros produtos da Tromult. Vou deixar então um link lá na descrição do vídeo, né, para quem está lá no YouTube, conhecer então os outros produtos que a Tromult oferece para a gente hoje, né? Além de cancelers, centrais, kit de LEDs para carro então completo, já montados, né? Vale a pena então conferir lá no site da Tromult. Galera, gostaram desse vídeo? Gostaram desse conteúdo de hoje? Se inscrevam no canal, também deixe aquele like.